Olha a fila da Fonte Nova como tá pra tomar a vacina. Ó pra isso, gente. Nega enorme. Ó pra lá. Ali em cima em Nazaré. Pega o retorno e vem em Fonte Nova. Ah, Fonte Nova. Tô indo pra onde mesmo? Ó, a gente tá indo pra onde? Que barradão, maluco. A gente tá indo pra onde mesmo tomar vacina? Onde mesmo? Não, já é no Quinto Centro. Lá dizem que lá é vazio, né? Meu Deus. Nossa, que está no céu. Na primeira vez que eu fui tomar a vacina lá, tava vazio. A gente foi no drive. É drive que chama, irmão? Foi, a gente foi no drive. iFood? Drive, drive alguma coisa. A gente foi pro Quinto Centro, né? E a gente tá indo lá agora tomar minha segunda dose. Ai, meu coração. Na primeira dose, eu fiquei com dor de cabeça e o braço doendo demais. Tomara que nessa segunda eu não fique com nada, viu? Ó, pra lá pra fila. Você sempre fica com dor de barriga. Ó o tamanho dessa fila da Fonte Nova. Misericórdia. Abre meu vidro aí, meu, só que eu vou gritar. Vai, vai. Vamos se vacinar, meu povo! Segunda dose! Tá estranho. Oxê, gêmeas, tá muito vazio essa fila. Só tem 3 carros na fila. Gente, é sério, não tem ninguém aqui na fila. Eu sou a terceira. Acho que a gente veio pro lugar errado. Acho que a gente veio pro... Mas aqui é o Quinto Centro. Eu tomei a primeira dose aqui. Mas encaminhar pra segunda pra cá também? Acho que sim. Viagem, né? E andou isso tudo, veio com isso tudo. Gastou gasolina pra chegar aqui e não tomar essa vacina. É coisa de Deus, é pra não tomar a segunda dose. Gravei, infelizmente, mas o Instagram travou. Deixa eu falar com vocês. Não tomei a vacina. Por quê? Porque aqui no Quinto Centro não tá tendo vacina em drive, segunda dose. Estamos indo para outro bairro tomar lá. Ô, Senhor, isso é livramento pra eu não tomar vacina ainda. Mas você quer que eu tome a vacina hoje? Ah, você quer que eu tome a vacina hoje para você sair mais tarde, né, bonito? Como? Porque você sabe que eu vou ficar mole. É, se eu tenho que ficar cuidando de você. É, tá. É, tá bom. Eu tô de olho besta. Eu vou tomar vacina no braço, não é no olho não, viu? Então. Local, viu, gente, ó. No meu bairro mesmo. Espero que agora eu esteja tomando, viu? Fui pra longe e aqui no meu bairro tá dando a segunda dose. Aí eu vou pra fila agora. Aqui não tem nem fila. Vou entrar, tomar vacina e sair. Ai, Jesus. Estressada, viu? Aqui também não tá dando Coronavac, só tá dando em outro bairro. Aguenta, aguenta, aguenta.